Bora, ressaibos na flona. Ressaibos! Bora, ressaibos na flona. Bora! É aqui na direita, ó. 670 ali, ó. Desconectou com o celular, mas agora tá conectado. Bora, acelera, gente. Bora. Tá filmando aí, ó? Ó. Ela pegou o perfil todo? Provável. Sai do meio! Certo! Piadeirão! Não dá pra filmar de frente, né? Pra mim. Ó, tá legal. Vai, moço! Você já viu o que eu fiz? Ah. Vai tentar por aqui pra ver. Ó. Ninguém. Quer passar? Agora vai passar lá. O problema. Vira aqui? É. Vai atrás, ó. Não, pode ir na frente, eu filmo vocês. Então. Só que se estiver devagar, É. eu passo por cima. Bora, acelera! Bora! Na descida é que o gordinho faz o nome.
Solta a bicicleta, Dessan. Assim dessas tábuas não aguentar o gordinho. Então, eu vou levar. Que hora são? Quando você for subindo daí, você dá uma jogadinha. Agora entrou na rota de novo? Entrou na rota de novo? Quando ele faz assim é porque tá perto de curva. Tanto samambaia. Tudo aí, né? Aham. Gordinho ficando pra trás de novo. Top, hein? Verdade. Não estudei bem aqui. Embalado lá, os terceiros subindo. Escuta, escuta, escuta. Rapaz! Isso é os gás secos, né? Vai, Alvin, na frente. Aqui eu acho que vai ter uma descidinha. Passou aqui, papi, tá doido.
Acho que a maior emoção de descida é aquela que nós já desceu. Tá certo, né? Pau! Urra! Perdi a dianteira legal. Tem mais 3 aí. Peguei a garrafinha. Essa aqui é 3 setinhas, hein? A outra lá era só 2. Baixou o cilindro, Edson? Flexiona um pouco o joelho pra você ter mais. Você não viu porque você tava de costa. Valeu. Que vale, hein? Ô, bosta. Só o carvão, hein? Vai virar pra esquerda, Tá. Fui tapeado. Parou porque roiou.
o perigo? Eu tô procurando também. É, mano, acho que mais pra frente compensa a gente trocar esses três, viu? Freio vivo. Não sei se você já teve desse pequeno. Eu nunca tive de outro. É outra coisa. Eu diria que meu dedo tá até doendo, tá frear. Não, mas os meus dedos da mão também tá doendo. Não, mas o pego no dessa dessa. Não, o meu se eu puxar muito. Pois é, freia demais, né? Mas é isso aí mesmo, hein? Sua mão tá doendo, Anderson? Agora já. Suas mãos tá doendo de tanto guidão e freio? Os dedos tá doendo de frear? Não, meu dedo tá doendo de frear. Os meus dedos tá doendo esses aqui, ó, do guidão. De segurar na descida. Freio meu lado não freia não. Nós devemos subir lá do outro lado, né? Eu acho que igual aquele viu lá que eu tinha na outra, acho que eu vi um ponto. Não, mas o bom é isso aqui, ó. Eu não posso demais. Mas igual alguém que tá pegando, Bruno tá no visual aí? Ó a cabeça! É, não tem não. Eu acho que é só isso. Desvio do sirico. Você pega aqui e foi embora. Aí, ó, aqui sobe, ó. Aqui sobe. Ó a ponta do toco. Ó a ponta do toco. Olha uma invasão lá, ó.
Onde eu parei, né? Hã? Onde eu parei, vocês falaram que era direto. Não, nós colocamos era pro lado. Aqui sobe. Era só vir direto. Ó a bike, ó a bike. Bom dia. E agora? Ai, ai. Acho que vai voltar lá pro corvinho. É. Abriu o bico, gordinho. Olha lá, porque matou o carro, eu vou ver ali a última agora. Eu vi que vocês tinham parado, não, eu tava olhando o GPS, você foi olhar. Eu vi que vocês estavam parados. Quase um inscrito. Três tentativas de comprar torrinha já, ué. Essa boquinha eu vou botar um Gatorade aqui. Vou levar 2. Tem. Não, mostra na média, você passa. Não que eu tava subindo lá. Bom dia. Ah não, seu frouxo. Passei. Eu arrumei os companheiros roia, viu? Aqui, ó, olha só, você agacha aqui assim, cuidado que tem um buraco. Aí você pega lá, aqui assim, ó. Aí a hora que eu passar, sem olhar pra tela, você só acompanha a câmera comigo assim, entendeu? Nossa, ali o pistolote derruba. Ó, Vini, não tem tela não. Ah, roiou de novo. Ó, Vini, não tem tela aqui não.
Daqui pra lá eu vou, ó. Acho que ela escurece. Deixa eu clarear ela de novo. Vê se tá filmando. Você sabe se tá filmando? Tá. Dá ver isso, vai vir lá pra frente. Olha meu. Parece que tem alguma coisa errada com o meu cassete aí. O bicho tá ruim, barulhando com borra. Falta de óleo. Pô, a hora que chegar na estrada, vocês parem que eu vou dar uma olhada. É aqui mesmo. Parece que foi aqui que nós descemos. Foi não, nós passou perto de cerca. Grita, gordinho. Quê? Olhei bem aí. Ah, bosta. Ainda eu puxei a... Vai ser o lugar mais difícil. Puxei a bike ainda. Legal pegar no chão. Pegar na caixa. Vai dar só aquele supapo. Alguém trouxe óleo? Tá lá na mochila. Jogou lá no carro, no fim eu também ia ser aqui. Ô, deixa eu descansar um pouquinho, pelo amor de Deus. Né? Uai, gordinho morreu? Não, só vamos na sombra, não. Fica sombra, vocês vão achar aqui. Que eu morri já tem tempo. Você falou de humilhar atrás, eu parei porque eu Ah, parou porque não deu conta. me dá conta de subir ali. Eu subi tudo, roiei aqui, ó.
Mas roiou. Roiei. Roiou igual eu. Não, igual você não. Eu roiei 10 metros antes. Oh, tô morto. O negócio é que eu tava subindo na marcha mais pesada, não dei conta não. Eu joguei pra leve. Aí eu morri. Se quiser fazer o patrão, mas quer cortar aqui, ó. Aí é reto mesmo, gente. Aí dentro. Caminhando. Já tô caminhando. Ô, esse GPS aqui tem que dar no matar. Não, pô, mas aquela hora lá perdeu, ué. Se não fosse o ideia solta, você estava rodando lá até agora. Você tinha voltado em vez de ir pra frente. Mas é descer no caminho da frente. Ó, o cara fica junto com nós, essa menininha, cara. Tá aí atrás dela? Não. Acho que ele seguiu reto lá. Aí, ó, no volume. Eu tirei pra mexer no celular, agora eu tô urrando. Marcha leve, Derson. Pô, nós vai ter que olhar no... Quanto? É? Ai! Esse aqui deve ter arrancado o couro da minha mão. Tô sem luva. Olha o barulho dos carros, olha a rodovia.